No vídeo de hoje, eu vou sair bastante da minha zona de conforto e tentar desenhar num estilo de desenho diferente, que vai ser no estilo de desenho da DC. E aí, pessoal, beleza? Eu me chamo Felipe e como vocês pediram também vídeos assim um pouco diferentes, em estilos de desenho diferentes, materiais, enfim, eu trouxe hoje algo que vai ser bastante inspirador, porque no Natal passado, de 2023, eu ganhei esse livro aqui da DC, que é, assim, tem todos os personagens, é uma enciclopédia de todos, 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 e é um livro que é super ilustrado. Eu vou mostrar mais agora pra vocês, e aí isso me inspirou a tentar reproduzir um desses desenhos que a gente vai ver aqui, alguma referência, alguma base, né, pra gente começar a desenhar, e esse vai ser o desafio do vídeo de hoje. Vai dar certo? Eu não sei, eu não faço a menor ideia, mas a gente vai tentar, se fica bom. Que bom que ficou bom, né? Mas assim, a gente vai realmente experimentar, vai ser uma experimentação. Então, sem enrolação, vamos agora aqui começar a desenhar e se aprofundar mais nesse estilo de desenho que é super rico, é bem detalhado. Mas antes de tudo, claro, como sempre, já se inscreve aqui embaixo no canal para não perder nenhum vídeo e deixa o seu like para apoiar e me incentivar a trazer mais vídeos de desenho por aqui. Bom, esse daqui é o livro, então, que é a enciclopédia da DC, né? Que tem todos os personagens. É do Jim Lee. Eu comprei na Amazon, quer dizer, eu vi na Amazon, né? E ganhei de Natal. E ele é muito, muito ilustrado. Todos os livros, assim, dessa editora DK, elas são bem ilustradas aqui, ó. Desde a parte da. Como fala esse aqui? Sumário, né? Tem todos os personagens. Cara, é um livro muito, muito grande. Tipo assim, tem muita coisa. Mas uma que me inspirou, eu vou passando aqui. Uns que me inspiraram a fazer o vídeo de hoje, que justamente passei do estilo, né? Que eu normalmente faço e tal. Foi o desenho da Harley Quinn que eu gostei bastante. Esse aqui também eu gostei bastante. Olha só que bonita essa parte aqui, ó. Dela nesse quadradinho ali de cima. Olha só que bonito esse desenho. Então eu quis fazer algo nesse estilo, sabe? Não sei se vai dar certo, não sei se eu vou conseguir. Esse aqui tava super bom, né, pra gente fazer. Eu faz muito tempo que eu quis desenhar. Eu acho que eu vou tentar reproduzir esse daqui, da Batgirl, porque eu tinha olhado pra fazer o da Harley Quinn, que nem eu tava falando. Que é muito bonito também, deixa eu achar aqui. Ó, esse daqui, ó, da Harley Quinn. Eu acho muito legal essa estética deles. Se vocês separarem, a linha, o contorno, assim, né? Ele varia. Aqui a gente tem contorno preto, tem contorno meio bege. E isso eu acho muito legal, essa variação. E algo que eu queria também trazer pro desenho de hoje. Então eu não sei, assim, eu gostei bastante daquele da Batgirl, então eu vou fazer ele. Eu vou tentar reproduzir o mais fiel que eu conseguir, pra gente também, tipo assim, eu não conseguiria criar algo da minha cabeça diretamente, sem ser um estilo que eu não tô tão aprofundado, né? É a primeira vez que eu tô entrando em contato com esse estilo de desenho, então eu acho legal a gente ter uma referência que vai ser esse desenho aqui de cima, pra gente tentar reproduzir. Pro vídeo de hoje eu vou usar esse papel aqui, que é o Graduate Bristol. Eu vou deixar o nome do livro, tudo certinho dos materiais que eu vou usar, listado aqui embaixo na descrição, pra vocês poderem ver. E aí, vamos começar esse desenho, né? Vamos colocar em prática. Hoje eu vou fazer um pouquinho diferente. Eu vou bater uma foto aqui desse desenho, vou colocar aqui na tela, pra quando eu estiver desenhando, daí eu desenho mais no lado aqui e coloco a foto aqui pra vocês também irem acompanhando, que eu acho que vai ficar melhor do que eu desenhar aqui em cima do livro, que a imagem tá muito pequena. Enfim, vamos fazer desse jeito pra ver se vai dar certo. Eu decidi mudar, na real, que eu vou usar esse papel aqui. Na real, que é um sketchbook da Ohuhu, né? Que eu já usei aqui no canal e eu gostei bastante e o tamanho dele é muito bom. Então eu vou usar esse daqui mesmo pra fazer o desenho de hoje. É legal que também depois, se quiser, dá pra destacar. Vou fazer aqui no cantinho, que nem eu falei pra vocês, e aqui eu vou colocar a imagem da personagem pra vocês irem acompanhando. Bom, ela tem a cabeça um pouquinho inclinada, né? E a minha maior dificuldade é deixar, tipo assim, de uma forma que caiba todo o desenho aqui na folha. Então, talvez eu vou fazer bem fraquinho. Pra caso a gente tenha que refazer. Eu quero focar mais na parte do rosto, né? Ali tem uma parte que pega da blusa e tal. Mas eu queria focar mais na parte do rosto, porque é o que fica mais diferente do que eu normalmente faço, né? Do jeito como eu gosto de desenhar. Então eu acho que seria interessante a gente fazer realmente mostrando bem essa diferença do rosto. Eu acho que depois que a gente estabelece os elementos, tipo a boca, o nariz e tal, e os olhos, aí a gente consegue dar uma arrumada nessa questão do formato do rosto. Primeiro eu acho legal a gente só definir um pouco para saber a região do papel que a gente está usando, né? E depois vir pegando mais para refinar, né, essa parte. Os olhos dela, eles são bem. Eu tenho que deixar aqui o espaço para a máscara, né? Que vai vir mais ou menos aqui. E aí os olhos ficam mais para cá. Os olhos dela são bem redondos, assim, né? Tem um formato já relativamente parecido com o que eu faço. E uma coisa bem diferente também desse estilo é o contorno, né?
O contorno deles é bem grosso, ele é bem... Ao mesmo tempo que ele é grosso, ele acaba ficando... Tipo, parece que faz sentido, sabe? Faz sentido usar essa grossura de contorno, porque destaca bastante personagem. E como é pra uma história em quadrinhos e tal, tem muitos elementos no fundo, né? Então, o contorno ajuda também a dar essa... A trazer atenção pro personagem. Agora, o difícil é vir aqui e fazer do outro lado, né? Vamos botar aqui umas linhas pra ajudar. Ó, daí agora que a gente fez essa parte dos elementos do rosto, dá pra gente só definir um pouco melhor, porque aqui a parte da... A cabeça dela é um pouco maior aqui dos lados. É bem maior, na verdade. Que engraçado isso, né? Os meus desenhos são tudo espremidinho dentro do rosto, e aqui a gente já tá vendo que é bem diferente. Aí agora eu acho que dá pra gente meio que definir a máscara, porque a máscara vem... Aqui um pouquinho abaixo dos olhos e ela sobe. Ela sobe até um pouquinho aqui da sobrancelha, corta aqui em cima e daí ela contorna os olhos. Então tem que subir aqui e contorna os olhos. E a mesma coisa daqui, ela sai aqui dessa parte, vem direto por aqui e meio que dá uma arredondada. Mas ela... Peraí, como é que eu tenho que fazer isso? É mais difícil do que parece fazer isso, porque... É muito detalhe, assim, e parece que se alguma coisa fica errada, fica muito estranho, sabe? Até aqui o nariz, eu acho que eu fiz muito grande. Talvez eu tenha até que dar uma diminuída, porque ele não pega aqui na máscara. Ó, fica assim. Aí agora eu vou fazer aqui pro outro lado, que é a mesma coisa. A máscara sobe daqui, corta um pouco a sobrancelha. Pronto, aí aqui a máscara tá definida. Daí ela sobe e vem fazer a parte das orelhas, né? Que daí vem aqui em cima, meio que corta aqui. É mais reto, não é tão puxado, é mais reto assim. E faz essa parte aqui da cabeça e a mesma coisa aqui do outro lado, né? Sobe aqui pras orelhas. Ah, por enquanto tá legal, né? Eu acho que tá bem, tô conseguindo reproduzir bem um estilo que é bem diferente, assim, é bem... Como é que eu posso dizer? É desafiador, sabe? Porque quebra a cabeça pra dar certo, pra ficar bonito também. Bom, nosso desenho tá pronto. E o contorno é bem clássico, preto, mas tem alguns tons de marrom. Então eu vou usar essa aqui da Pigma Micron, que ela é marrom, uma caneta 05. E vou usar, pra fazer o contorno da maior parte do desenho, essa da Copic Multiliner, que ela é uma ponta brush. Então eu acho que vai funcionar pra fazer isso. E vamos começar, né? A parte ali dos olhos, ela é bem marcada, assim, como se fosse com a caneta brush mesmo. Então eu vou fazer bem livre. Porque dá pra ver que, tipo, a line art, ela segue de uma linha, ela é meio que um traço mais rápido, justamente pra trazer essa ação. Então eu acho que funciona bastante fazer dessa maneira. E a ponta de pincel com certeza vai fazer esse papel super bem. Até aqui na boca, ó, a gente consegue ver que tem um traço, que ele é bem grosso e ele logo afina. Vai ser tanto um desafio no estilo desenho, como também nessa parte do contorno. Eu vou deixar, por enquanto, essa parte em preto, porque a parte da máscara eu vou contornar, mas eu vou deixar por último. Algumas coisas são com essa caneta marrom, como, por exemplo, aqui o nariz. E é um nariz que ele é um pouco mais geométrico, assim, e eu percebi também que, na real, que esse contorno é deixar fluir, entendeu? Vai fazendo e vai meio que rabiscando... Porque, como eu falei, isso vai ajudar também depois... claro que aqui a gente não tá fazendo o quadrinho inteiro, né? Mas isso ajuda depois na hora de trazer um pouco mais de ação, de movimento, de entender, né? O que tá acontecendo nas cenas. Então eu acho que essa é uma das intenções deles pra fazer isso. Ah, essa parte do lábio, ela tem um contorno que ele é um pouco mais avermelhado. Mas eu não tenho nenhuma... Eu tenho uma caneta vermelha, mas ela é bem vermelha, né? Então não vai funcionar muito bem. E aí eu vou fazer com marrom, então. E eu acho que na hora de fazer a pintura vai meio que contrastar. Essa parte aqui de baixo, ela é um lábio, mas ele é um pouquinho mais grosso que o de cima. E eu achei legal também que eles fazem essa variação do traço de, tipo...
tanto do mais fino e do mais grosso, que eu também gosto de fazer, mas de não completar, né? O lábio aqui eu nunca faço ele fechado por completo, e aqui eles também fazem dessa mesma maneira. Então eu achei isso bem legal também, de observar. A gente vai... Quando que... Eu vi o livro já algumas vezes, né? Mas é, quando a gente vai desenhar, é que começa a reparar um pouco mais nesses detalhes. Aqui também ela tem uns risquinhos aqui no nariz. Inclusive até aquele risquinho que eu faço aqui em cima dos olhos, eles também fazem aqui com o marrom. Eu acho que fica bem legal nessa mistura de preto com marrom. Aí agora aqui para as sobrancelhas, ela tem uma definição, mas o preenchimento dela é um pouco mais fácil, assim, tipo, é um pouco mais rabiscado, digamos assim, sem ser como eu faço, né, direto pintando com os marcadores. Parece que são vários tracinhos, assim, que vão preenchendo. Bom, eu acho que a parte mais diferente do contorno eu já fiz. Agora eu vou vir com uma caneta 1, que ela é mais grossinha, assim, e vou fazer toda a outra parte do contorno, que daí é mais pra definir, né, antes de fazer a pintura. Então eu vou fazer isso agora, e depois a gente já vem com os marcadores, que eu vou pintar com marcadores, e também com um pouco de lápis de cor, porque ela tem alguns detalhes ali na máscara, onde tem um brilho na testa, então eu quero fazer ali também com um pouquinho de lápis de cor, vamos ver se vai dar certo. Ou posso até delimitar um pouquinho, não sei. Vamos fazer terminar o contorno, deixa tudo pronto, e a gente começa a pensar nessas estratégias pra fazer a pintura. Bom, o desenho contornado ficou assim. Gente, eu saí muito da minha zona de conforto, né? Aí agora, pra gente fazer a pintura, eu vou usar pra pele os marcadores da Uhuru, que são esses aqui de tom de pele. E eu escolhi o E191 pra fazer a base inicial da pele dela, que é um tom mais ou menos assim, ó, mais clarinho. E aí vamos começar, né? Confesso que estou um pouco ansioso. Eu esperei secar bem o contorno, porque acabou que até eu dei uma borrada, assim, de colocar a mão em cima, sabe? Sei lá, contornei aqui, daí fui contornar aqui e acabei passando a mão. Então eu esperei secar bem pra não dar nenhum problema. E vamos começar. Eu vou usar a ponta chanfrada, porque ela acaba colocando mais, depositando mais tinta. E aí eu acho que às vezes isso pode trazer uma pintura mais homogênea. Eu ia usar os marcadores da Copic, mas eles estão sem tinta e eu não tenho a recarga. Não que tenha, assim, muita diferença, mas é que eu tinha o tom exato que eu queria pra fazer a pele dela. Mas tá sem tinta, né? Eu só quero cuidar bastante agora pra não fazer lambança, assim, e começar a manchar todo o desenho nessa parte da pintura por causa do contorno. Porque como eu fiz algumas camadas, assim, de contorno, ele acaba que fica um pouco mais... Ó, até aqui, ó, onde concentra mais na boca, ele acaba que tá borrando bastante. Então, tem que dar uma controlada, assim, e não passar muito por cima pra não ficar manchando todo o desenho, né? Deu tanto trabalho pra fazer esse rascunho, tanto trabalho pra fazer o contorno, pra agora estragar. E entre Marvel e DC, eu sou muito mais DC. Eu acho o estilo de desenho deles muito mais legal. É, até se vocês verem, quem tem HBO Max, dá uma olhada que tem um documentário da DC, agora eu não lembro o nome, faz muito tempo que eu assisti, mas que conta a história da DC e como que as coisas foram acontecendo. E é muito interessante de ver, porque a DC, se eu não me engano, veio antes da Marvel. Então tem toda a questão da época da guerra e tal, e aí a relevância, né, que tinham os quadrinhos naquela época. E é muito legal ver, assim, as pessoas que trabalharam, né, contando e tal. Eu achei muito, assim, sabe quando tu vê um programa que começa a fazer tudo fazer sentido, assim? Então eu achei muito interessante, fala dessa criação dos personagens, da influência deles, pra aquela época e até nos dias de hoje, né? E os da Marvel, assim, eu acho legal, gosto e tal, mas eu prefiro muito mais os da DC, acho personagens muito mais construídos, assim, de uma forma diferente, sabe? Eles têm uma importância tanto no mundo dos quadrinhos, mas também, não que os da Marvel não tenham, mas pra época, sabe? Quando você vê e percebe esse contexto, que nem eles dão esse contexto nesse documentário, é muito mais interessante agora de apreciar os personagens e a história. Então, foi por isso que eu até escolhi, né? Tem a enciclopédia dos personagens da Marvel também, mas eu escolhi a da DC porque realmente são os meus preferidos. E eu acho que o estilo de desenho deles é muito legal, o estilo de contorno principalmente. Eu acho que muito disso... Hoje em dia é muita coisa... A parte da pintura é muito digital, assim, é muito feito no computador. Mas essa parte do contorno, assim, que a gente vê
Em algumas partes do documentário mostra, né, eles fazendo na época e tal, como eram os desenhos. A parte do contorno deles foi sempre muito marcante pra mim. E aí, por isso que eu prefiro eles e também pelas histórias. Eu acho os personagens muito mais legais. E os filmes também, eu acho que... os da Marvel também se passam, digamos, na realidade, assim, do nosso mundo, né? Mas esses eu acho que eles conseguiram mesclar muito melhor os personagens com o mundo real e criar essa história. Porque o da Marvel, por exemplo, eu não me sinto muito inserido no mundo em que acontecem os filmes da Marvel. E já os da DC, eu já vejo que é um mundo muito mais parecido com o nosso de verdade. Eu posso ter falado um monte de abobrinha agora, mas enfim. Até acho que esse tom de pele dela não ficou muito bom, ficou meio amarelado, né? Mas enfim, eu acho que pro resultado final vai dar certo. Aí, ela tem... Até acho que eu vou usar da Copic pra fazer isso. Ela tem um sombreadinho bem de leve aqui na parte de baixo. Ó, manchou. Ai, gente, que raiva. Manchou aqui um pouco o contorno, mas enfim. E aí tem também aqui um pouco dessa sombra só no lado direito. E vou usar também um pouquinho do E13 pra afundar assim, um pouco mais essa sombra. Os olhos dela são verdes, eu vou usar esse aqui, ó, o G07. E é legal porque como ele não fecha aqui, eu acho muito interessante, porque dá esse aspecto de um desenho feito à mão, né? Mesmo que seja feito digital, de uma maneira que seja mais... né? Você poderia fechar isso daqui, é muito do traço deles deixar em aberto para trazer essa sensação. Eu acho que, para mim, fica até um pouco mais intimista, assim, né? Você se sente mais próximo da história e de quem escreveu dessa maneira, deixando alguns traços mais rabiscados, mas não tão preenchidos. E eu acho que isso faz total sentido quando se constrói essa história. Inclusive, pra parte de dentro dos olhos, ele é um pouco mais cinza. Aí eu vou usar esses três aqui, ó. Esses dois tons de cinza que são da Uhuru, um mais claro e um pouquinho mais escuro, e o Blender. Esse Blender vai meio que dissolver a tinta e deixar mais homogênea a pintura de dentro dos olhos. Claro que eu não vou conseguir chegar tão perto assim, porque, né, a pintura foi feita digital, né? Mas acho que aqui à mão a gente consegue fazer... Quer dizer, eu acho que foi feita digital, né? Eu não tenho certeza. Vamos tentar chegar o mais perto do que a gente tá vendo ali. Ó, eu faço essa base inicial que já deixa, né, um papel não tão branco assim. E aí com a outra um pouquinho mais escura, eu venho só fazendo um contorninho assim mais escuro pra trazer um pouco mais de profundidade. Aí agora com o Blender, que ele é transparente, eu venho só mesclando essas duas cores. Ó, traz uma profundidade bem legal, né? Pra pintar a boca dela, eu usei o R1, esse daqui da Uhuru. E agora vamos pra parte do cabelo. O cabelo dela tem vários tons. Tem marrom, tem um laranja, um amarelado. Então a gente vai tentar fazer dessa maneira. Não é um cabelo tão escuro, mas eu acho que eu não vou ter esse tom exato do cabelo dela, nem da Uhuru, nem da Copic. Eu vou tentar ver se eu consigo fazer com esses três aqui, né? Primeiro, meu Deus, eu não sei como é que eu vou fazer isso. Eu vou fazer com um amarelo mais claro em algumas partes. O cabelo dela não ficou exatamente igual, né, ao que tá na foto. Mas vamos tentar fazer aqui. Eu vou primeiro jogar as partes mais claras do cabelo, sabe? E aí depois eu vou escurecendo. Isso. Aí agora eu posso vir com o laranja, que é um pouquinho mais escuro, e vir preenchendo essas partes. Se isso vai dar certo, eu não faço a menor ideia. Mas a gente vai indo, né? O vídeo de hoje é bem experimental mesmo. Aí agora com o marrom eu vou cobrindo tudo. Aí se eu quiser depois dar uma escurecida e tal, eu posso usar algum outro tom de marrom. Aqui nessa parte da máscara, ela tem esse... ela tem um brilho, né? Então eu já meio que demarquei com um lápis. E vou deixar pintado assim, pra que eu saiba, né, aonde que é cada cor. Então eu fiz dessa maneira que eu acho que vai ficar mais fácil. Agora eu só vou preencher e vou usar essas três cores aqui, esses dois da Copic e esse da Uhuru. Pronto, daí fica assim. Agora eu só vou pintar a máscara de preto e pintar aqui a roupa dela rapidinho. E aí o nosso desenho está concluído e claro que falta os toques de brilho, né? Pronto, o desenho tá todo pintado, eu curti muito. Aí agora com esses dois lápis de cor, eu vou usar da Prismacolor, que eu vou só fazer uns detalhes aqui na roupa que são um pouquinho mais claros,
Aí com lápis de cor fica melhor assim de fazer, né? Então nuances de cor um pouco. E também vou usar o branco, daí aqui em cima na máscara tem meio que só uma continuaçãozinha assim, é um risquinho mais claro. Agora a gente tem até alguns toques de brilho pra fazer. Acho que eu vou usar o lápis de cor até pra fazer isso, não vou usar a caneta de gel. Vai ficar mais sutil, sabe? Então a gente tem aqui nessa parte do lábio, tem também aqui no nariz. É, talvez eu tenha que usar a caneta de gel, porque o lápis não tá ficando muito, muito forte. Vou usar essa aqui da Jelly Roll, que é a que eu sempre uso. Não sei agora se vai pegar em cima da... de onde ficou com o lápis de cor, né? Mas é só pra fazer um brilhinho aqui no nariz e também nos olhos. E o desenho tá pronto, mas pro fundo eu quero fazer também alguma coisa. Então eu vou usar aqueles dois cinzas que a gente usou. Eu vou pintar tudo de cinza aqui no fundo, eu vou fazer uns nuances. Tentar fazer uma coisa assim pra ver se preenche mais a folha também. Gente, eu acho que vocês não estão prontos pro resultado que ficou esse desenho. Já é um dos meus preferidos desse ano, a gente tá só em janeiro, mas já é um dos meus preferidos. E aqui está o resultado final. Gente, eu amei muito, muito, muito. Eu fiz esse fundo no cinza, né, só pra trazer um pouco de sombra. E contornei, ó, com a caneta branca ali em algumas partes. E esse foi o resultado, eu gostei demais. Muito obrigada pelos comentários de vocês, de estarem sempre me incentivando, né, a sair da zona de conforto. E aqui tá o resultado desse desenho. Eu amei a line art, eu amei fazer o rascunho, por mais difícil que tenha sido, né, eu refiz várias vezes, então eu cheguei nesse resultado. A pintura também ficou muito legal, aqui nuances com lápis de cor na roupa. Gente, eu amei esse desenho, eu espero que vocês tenham gostado também de ter acompanhado, né, todo esse processo. E aqui tá, tentando desenhar no estilo da DC, a Batgirl, e eu achei muito, muito divertido esse desafio. Então vocês podem comentar aqui embaixo também outros estilos que vocês querem me ver tentando desenhar. E aqui tá o resultado do desenho de hoje. No final do vídeo eu vou colocar bem de pertinho pra vocês verem todos os detalhes. Bom, esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado de ter acompanhado mais um desenho por aqui. E claro, pra mais desafios de desenho como esse, teste de materiais, enfim, um monte de coisa nesse mundo desenho, já se inscreve aqui embaixo no canal pra não perder nenhum vídeo, segunda e quinta às 19h. E claro, deixa seu like pra apoiar aqui o canal. Se você não deixou o like ainda, deixa o like agora, já tá acabando o vídeo, que vai me ajudar bastante. Esse é o vídeo de hoje então, muito obrigado e até a próxima.